Na próxima quinta-feira, dia 11 de julho, vocês todos que participavam das aulas de natação aqui na piscina municipal do Centro Comunitário do Parque Hipólito, retornarão para cá para suas atividades normais. A recuperação da casa de máquinas está concluída, também a pintura externa aqui, demos uma repaginada nesse espaço que recebe mais de 600 pessoas todas as semanas nas suas aulas e atividades. Ainda falta um pequeno detalhe que será feito na sequência, que é a colocação de uma barra de apoio para as pessoas, principalmente da terceira idade, que fazem hidroginástica aqui para facilitar os seus exercícios. Não colocamos agora, mas ela será feita logo na sequência. Então, vocês que faziam aqui há 2 ou 3 meses atrás as suas atividades, quinta-feira, dia 11, retornarão para cá com as atividades normais no espaço, todo ele repaginado para você, cidadão limeirense, que tem tido, que merece e tem tido o nosso respeito.